minutos, viado. É a grota. Fala, Didi. Matei um no rolamento. Ah, não, viado. Não, não, não. Fala daí. Mata o seu pai, mata o seu pai no rolamento. Vai. Vou falar. Vai. A palavra motivacional fez a diferença, hein. Foi também. Caralho. Quem vai? Não, viado. Não, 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 não. Cara, esse moleque, ele não deve nem bater punheta, velho. Não, sério mesmo, gosto muito do Menon, tá ligado? O Menon é brabo, o Menon é meu, o Menon é sagaz. Mas esse moleque, eu acho que ele goza mais, ele tem prazer quando ele mata no rolamento do que ver uma bucetinha, tá ligado? Com certeza absoluta, se falar assim, aí, tem uma mulher de quatro te esperando aí só pra você tacar a piroca, ou você deseja acertar todos os rolamentos que você tentar. Ele vai querer acertar todos os rolamentos que ele tentar. Eu tenho certeza disso.